Olá, turma! Sejam todos bem-vindos a mais um bimestre, né? Hoje, dia 30 de junho de 2021, quarta-feira. Bom, hoje estaremos dando continuidade aos nossos estudos e dando início ao terceiro bimestre, né? Terminamos aí o nosso segundo bimestre. Com certeza vocês saíram bem nas avaliações, nos trabalhos, né? Com certeza vocês estão felizes, porque nós vamos dar início hoje no nosso terceiro bimestre, certo? Na nossa aula de hoje, nós vamos fazer um resumo daquilo que nós vamos estudar aqui no nosso bimestre, do conteúdo programático, né? Falarmos também sobre o nosso primeiro conteúdo de hoje, né? Da nossa primeira aula. É muito legal, gente. Tá muito legal nossos assuntos. Deu uma minimizada aí na parte mais dificultosa, né? Em relação ao exponencial, logaritmo. E chegamos agora à parte de sequências, né? As sequências numéricas, sequências algébricas. Aí, a partir de agora, nós vamos começar a entender um pouco mais como funciona a parte da matemática, né? Chamado álgebra, onde você vai estar substituindo números e letras, né? Usando ao mesmo tempo. Bom, sequência, gente, é o nosso primeiro conteúdo desse bimestre. Então, nesse momento, eu convido você a pegar o seu caderno, a sua agenda, de preferência seu caderno hoje, tá bom? E o seu livro didático também, porque o seu livro você vai acompanhar as atividades e as páginas e o conteúdo que o professor vai estar falando. Lembrando que a sua participação, ela é essencial aqui no processo de aprendizagem, onde você tem a oportunidade de estar eliminando a sua dúvida, tá bom? Perguntando para o professor algo se você não entendeu, tá? E eu estarei aqui sempre pronto a ajudá-los, tá? De qualquer maneira, o professor vai estar aqui pronto para ajudá-los. Por qual motivo? Porque nós queremos o melhor de vocês, né? E o melhor de vocês só vai sair se você nos procurar, né? Nos dar aí esse up, né? De o que está passando realmente, se você está tendo dificuldade, se você está conseguindo entender o assunto. Mas se você está conseguindo entender e tem alguma sugestão, também nós aceitamos, tá bom? Beleza. Então, já pegue aí o seu material de estudo, porque nós vamos começar a nossa aula a partir de agora. Vamos lá, turma! Temos aqui o nosso cronograma, tá? Eu vou compartilhar com vocês o resumo do conteúdo do bimestre. Ele está dividido em três partes. Nosso livro voltou novamente à quantidade de páginas que nem do primeiro bimestre, né? Com a quantidade de página um pouco maior. Porém, os assuntos agora são mais light. Dá para ser trabalhado um tópico em uma aula só e a gente aplica exercícios, né? Com certeza agora aqui nós vamos ter muitos exercícios a fazer. Então você aí que está do outro lado da telinha me assistindo nesse momento, nós vamos começar a fazer aí a distribuição do conteúdo e você vai anotar no seu caderno. Vamos lá, coloque aí no seu caderno a seguinte frase: início do terceiro bimestre, data, dia 30/6, né? Que aí você vai estar acompanhando as páginas com o professor, o assunto, e com certeza tirando sua dúvida, tá bom? Vamos lá. Nós vamos começar falando da sequência 1. O que é uma sequência, professor? A sequência é uma ordem, né? Que vai ser seguida aí, quando falamos em sequência matemática, a gente é uma ordem que vai ser seguida a um determinado número ou uma determinada letra, né? Por exemplo, 2, 4, 6, 8, 10, 12, é uma sequência. E é uma sequência de números pares, tá bom? Assim quanto também os números ímpares. 1, 3, 5, 7 e assim por diante. Vamos ter sequência finita, é aquela que tem fim, e sequência infinita, aquela que não tem fim, tá bom? Então nós vamos ter aí dois tipos de sequências. E essa sequência, ela vai estar sempre direcionada a uma ordem. Essa ordem você vai observar no decorrer da questão, tá? Bom, a sequência, o nosso primeiro tópico em relação à sequência, nós vamos falar de progressão aritmética. A progressão aritmética, a mais conhecida como PA, tá bom? Na PA nós vamos estudar o termo geral, certo? O enésimo termo, a fórmula do termo geral, enfim. Vamos estudar bastante, bastante fórmulas, né, sobre a progressão. Vamos também estudar na parte de progressão aritmética, na PA, a progressão aritmética e a função afim, a relação dos dois conteúdos, tá bom? Função afim nós já estudamos, né? Lá no bimestre de número 1. Então agora vamos estar relembrando aqui, fazendo uma ligação de progressão aritmética com a função. Também nós vamos ter a soma de termos de uma PA. O que é a soma de termos?
Por exemplo, eu tenho aí o número 1, número 2, número 3, e o número 100, número 1000, 1 milhão e assim por diante. Eu quero somar esses termos. Então nós vamos ter uma fórmula, você vai aprender aí quem é primeiro termo, quem é segundo termo, quem é terceiro termo e quem é enésimo termo daqui a pouco, tá? Nós temos agora a segunda parte do nosso livro, que nosso livro está dividido em unidades, né, em capítulo. O nosso primeiro capítulo foi a sequência, né? A sequência 1 é o capítulo 8. E depois nós vamos ter no capítulo 9 a sequência 2, tá? A sequência 2. E no capítulo 10 vamos estudar a noção de matemática financeira, tá bom? Então 8, 9 e 10 são os três capítulos que vamos estudar nesse bimestre. Bom, na sequência 1 nós falamos de PA. Na sequência 2 vamos falar de PG. O que é PG? É a progressão geométrica, tá bom? A PA estuda muito a parte da aritmética, né? E a PG é a parte da figura, né? A figura geométrica. Também vamos estudar a progressão geométrica e a função exponencial. Lembra-se, na sequência de número 1, nós vamos estudar a progressão aritmética e função afim. Na sequência número 2, vamos estudar a ligação da progressão geométrica e a função exponencial. Soma de termo de uma PG, mesma coisa. Nós vamos fazer através de fórmula, gente. É só você aprender a fórmula. Aprendeu a fórmula, está de boa com a matemática, tá bom? PA e PG. Vamos falar também da matemática financeira. Ou que coisa gostosa trabalhar matemática financeira, né, gente? Quem não lida com dinheiro? Como é que eu sei que o meu dinheiro está sendo bem aplicado ou não? Como é que eu consigo acompanhar a porcentagem de uma população? Quanto que eu consigo fazer o investimento? Quanto que eu pago de juros em uma parcela? São perguntas como essa que nós vamos responder a partir do momento que nós começarmos a entender o conceito de matemática financeira. O estudo financeiro, gente, é essencial aqui no ensino médio. E vocês, com certeza, vão ter a oportunidade de ter várias atividades, de ter várias aulas aí bem legal para você aprender bastante sobre a matemática financeira. Sobre juros simples, sobre juros composto, sobre taxas equivalentes, sobre montante, enfim. Vamos ter aí um leque de conhecimentos nesse bimestre. Temos variação percentual, por exemplo, quando aumenta um determinado valor ou quando diminui. Por exemplo, você tem um apartamento que é alugar por R$ 800. Esse aluguel sofre um aumento de 10%. Quanto que vai valer o novo valor? Pergunta como essa nós vamos responder a partir do momento que nós estudarmos variação percentual. Juros simples e juros composto. Se eu vou no banco e aplico um valor de... uma montante, né, de R$ 5.000. Quanto que eu vou receber de juros após 10 meses? Pergunta como essa que nós vamos responder a partir do momento que entendermos sobre juros simples e juros composto. Valor atual. Quanto que eu pago numa parcela de um determinado celular que eu comprei ele parcelado em quantas vezes? Em 4 vezes? Qual é o valor dele atual sem juros? São perguntas como essas que nós vamos responder também, tá bom? Taxas equivalentes. 10% de um número mais 20% de um número é equivalente a quantos por cento de um determinado desse mesmo número? Então, nós vamos também estudar a taxa equivalente. Sequência uniforme de capitais. A sequência uniforme de capitais são as sequências de um determinado valor que você paga, né? Por exemplo, você parcela um determinado produto e você vai pagar as parcelas mais os juros, tá bom? Então, basicamente, esse é o nosso resumo do conteúdo do bimestre, tá bom, gente? Nós vamos estudar sequência 1, sequência 2 e matemática financeira, tá bom? Vamos fazer o nosso estudo e com certeza você vai aprender muito aqui nesse bimestre. Nesse momento, eu convido você a pegar o seu caderno, tá? E começar a anotar o nosso conteúdo de hoje. Nós vamos começar falando de sequência numérica, né? Como eu falei para vocês, a sequência numérica, ela segue sempre um padrão e uma ordem. E essa ordem, esse padrão, nós vamos estar sempre tomando cuidado em relação como ele vai estar sendo representado. Bom, antes de começarmos a falar sobre sequência numérica, de uma forma geral, eu gostaria que vocês anotassem daqui a pouco sobre como é que eu vou identificar a fórmula, né, que está sendo interligada os números. Para isso, nós vamos trazer alguns exemplos. Vamos para nosso conceito, né? O que é a sequência numérica? O estudo de sequência numérica dentro da matemática
é o conjunto de números reais disposto em uma certa ordem. Como eu falei para vocês agora há pouco, né? É uma determinada ordem que vai determinar a sequência. Assim chamada de sequência numérica. Então, a lei de formação é toda sentença matemática que expressa valor de AN em relação a N. Ou seja, do domínio ao contradomínio, tá bom? Se formos pensar no sentido de conjunto. Então, gente, olha só. Uma sequência, ela pode ser finita ou infinita, como eu falei agora há pouco. Quando é que ela é finita, professor? Quando ela possui fim. Quando que ela é infinita? Quando ela não tem fim, né? Então, por exemplo, nós temos aqui, ó, a sequência finita, 3, 6, 9, 12. A sequência aqui, ó, infinita, 5, 10, 15 e assim por diante. Observe que nos dois exemplos, nós temos uma sequência, né? Qual é a sequência aqui, ó? Do 3 somado com 3 dá 6, o 6 somado com 3 dá 9, o 9 somado com 3 dá 12, o 12 somado com 3 vai gerar um próximo número que será o 15 e assim por diante. Aqui é de uma... Lembrando que nós vamos ter, gente, sequência crescente e decrescente, tá? Crescente quando cresce, decrescente quando decresce, né? Então nós vamos ter aqui, ó, 5, 10, 15, né? Qual será o próximo número? Será 20, né? O próximo, 25. O próximo, 30. Então, nós vamos ter aí dois tipos de sequência, tá? E o próximo número seria o 30 e assim por diante. Lembra que vai ser de 5 em 5. Bom, agora que nós entendemos o que é uma sequência, vamos verificar aqui alguns exemplos, claro, né? E a representação dela. Então, aqui que eu quero que vocês tenham bastante atenção, porque através desse conceito que nós vamos trabalhar a PA, né? A progressão aritmética, tá bom? Então, temos aqui, ó, a representação matemática de uma sucessão é dada da seguinte forma. A1, A2, A3, A4, A5, A6, A7, AN-1, né? E o AN. O que que é isso, professor? São os termos da sequência. Então, não esqueça, os termos das sequências são os números, né, em determinada ordem. O A1 é o primeiro termo, o A2 é o segundo termo, o A3 é o terceiro termo, o A4 é o quarto termo, o A5 é o quinto termo, aí vai embora. O AN é o enésimo termo. O que que é o enésimo termo? É o último termo da sequência. Professor, e qual é esse último termo da sequência? Vai depender muito da sequência. Se ela for uma sequência finita, você vai saber qual é o enésimo termo. Mas se ela for infinita, infelizmente você não saberá. Por quê? Porque os números eles são infinitos, né? Ou seja, não tem fim, tá bom? Então, vamos lá. Exemplos, olha só, gente. Aqui nós temos exemplo 2, 4, 6, 8, 10. 2, 4, 6, 8 e 10. Essa é uma sequência, né? Onde nós temos o A1 igual a 2. O A2 é o 4. O A3 é o 6. O A4 é o 8. O A5 é o 10. Quem seria o próximo número, né? Se tivéssemos essa sequência, ela continuasse. O próximo número seria quem? Seria 12, né? Seria 12. Então, nós temos aí, gente, uma sequência. E essa sequência nós temos os termos. Lembrando, A1 é o primeiro termo e AN é o último termo. Nessa sequência finita. Já numa sequência infinita, o A1 você vai ter. Já o AN você não vai ter porque ela não tem fim, né? Então, a sequência acima é uma sequência finita. Sua representação geral é A1, A2, A3, AN. Para as sequências que são infinitas, a representação geral é A1, A2, A3, AN e assim sucessivamente, tá bom? Então, gente, não esqueça. Sequência finita, você vai ter o primeiro e o enésimo termo, que é o último termo da sequência. Já na sequência infinita, você não terá o último termo, tá? Porque você não vai saber qual é esse número. Tá bom? Beleza? Tranquilo, né? Bem tranquilo aqui o nosso conteúdo. Não é difícil, gente, estudar a sequência. É bem simples. Basta você ter atenção aí de como você vai proceder essa sequência. Vamos lá. Temos aqui, ó.
expresse os três primeiros termos da sequência. Nós temos aqui uma fórmula, né? An é igual a 4n mais 1. O que, que está sendo expresso aqui, Sam? Sendo expresso uma ordem, né? Um número. E essa ordem tem uma fórmula. Qual é a fórmula, professor? An é igual a 4n mais 1. Então, nós temos aqui, ó, os três primeiros termos da sequência. Quando n for igual a 1, quando n for igual a 2, quando n for igual a 3, tá bom? Então, o primeiro, o segundo e o terceiro termo. Como é que eu vou resolver, professor? Ó, o a1 é igual a 4 vezes 1 mais 1, porque 4 vezes o n é igual a 1. Então, 4 vezes 1 é 4, 4 mais 1 é 5. Então, o primeiro termo dessa sequência é 5, certo? Bom, o n agora vai ser igual a 2. Então, vai ser 4 vezes 2 mais 1, 4 vezes 2 é 8, 8 mais 1 é 9. O segundo termo é 9. O terceiro termo, 4 vezes 3 mais 1 é igual a 12 mais 1, que é igual a 13. O terceiro termo é 13. Professor, e qual seria o quarto, quinto, sexto termo? Olha só, pessoal, eu vou fazer aqui ó, para vocês aprenderem como é feito o processo, tá bom? Nós vamos pegar aqui o nosso n, tá bom? N, agora o n igual a 4. Como é que eu ia descobrir qual é o quarto termo? Eu iria fazer assim, ó. A4, né? O A minúsculo, tá bom? O A4. 4 é um pouco aqui embaixo, tá, gente? Igual. Seria 4 vezes o valor de n, que nesse caso é 4, mais o 1, que é da nossa fórmula. Então, 4 vezes 4 vai dar 16, né? E 16 mais 1 vai ser igual a 17. Então, o nosso quarto termo é o 17. Quarto termo, 17. Se nós quiséssemos encontrar o décimo termo, o que, que eu ia fazer? Eu ia colocar aqui ó, um n igual a 10. Certo? O décimo termo seria n igual a 10. Bom, então nós teríamos aí ó, o A10, né? O A10, que é igual 4 vezes o 10, certo? 4 vezes o 10 mais 1. E quanto que é 4 vezes 10, gente? É 40, né? Então, 40 mais 1. Então, 40 mais 1 vai ser igual a 41. Então, o décimo termo dessa sequência é 41, certo? Então, se fôssemos montar essa sequência, ó, 5, 9, 13, 17, 41, né? E assim por diante. Quanto que está aumentando, professor? Vai aumentando de 4 em 4. Ó. 4 mais 4, mais 4, mais 4, mais 4. Então, a sequência aí ó, está indo de 4 em 4. E lembre-se, é uma sequência de ordem crescente. Tá bom, gente? Tranquilo? Beleza, né? Agora vamos para o nosso próximo exemplo. Vou apagar aqui e vamos para o próximo exemplo. Olha só. Dada a sequência 2, 4, 6, 8 e 10, calcular o A3 e a letra B, o A2 mais 3A. Então, como é que eu faço, professor? O A3, eu vou pegar o terceiro termo. O primeiro termo é o 2, né? O segundo termo é o 4, o terceiro termo é o 6. Então, o terceiro termo é o 6, né? A3 é igual a 6. Agora temos aí a letra B. O A2 mais 3A, 3A1. Quem é o A2? O A2 é o 4, mais 3 vezes o A1. E quem é o A1? É o 2. Então, vai ficar 4 mais 6, né, que é igual a 10. Então, o A2 mais o 3 vezes o A1 dá igual a 10. Professor, e como é que eu monto aqui a minha propriedade? Qual é a forma que eu vou ter que fazer? Observem que desse espaço aqui, gente, ó, deixa eu colocar aqui a minha setinha. Desse espaço até aqui nesse outro número,
andou duas casas decimais. Desse espaço até aqui, ó, andou duas casas decimais. Desse espaço até aqui, andou duas casas decimais. Então, é só você pegar, ó, o valor de 2 vezes o n. Essa seria a nossa fórmula, né? Então, seria, no caso, o an, né? O an é igual a 2n. Essa aqui é a nossa fórmula para encontrarmos a sequência, né? Então, observem. Se colocarmos aqui o valor de n, você vai encontrar o próximo termo. Por exemplo, 2 vezes 2 dá 4, é o próximo termo. 2 vezes 2, né? 4 vezes 2, aí você encontra o próximo termo, né? Observe que está indo de 2 em 2, né? Então, nós vamos ter 2n, tá bom? Agora, nós vamos ter o próximo exemplo. Deixa eu apagar aqui. Vamos para o nosso próximo exemplo. Aqui. Eu quero que você, nesse momento, observe essa figura, tá bom? Com bastante atenção. E me responda. A figura de número 5, quantos quadradinhos teriam? Vou dar um tempo para você aqui. 30 segundos. Observe a figura, tá bom? A figura 1, a figura 2, a figura 3, a figura 4. E diga para mim. Quantos cubinhos vai ter, ou quadrados, né, vai ter na figura de número 5? Já conseguiu? Beleza, né? Olha só, nós temos aqui na figura de número 1, um quadradinho, certo? Na figura número 2, já foi para 4 quadradinhos, tá bom? Na figura de número 3, já foi, ó, para 9 quadradinhos. Na figura número 4, foi 3, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, né? Quantos quadradinhos vai ter na figura 5? Você já sabe a resposta? Beleza, então você vai compartilhar com o professor. Mas observe a sequência. Desse quadrado da figura 1 para a figura 2, quantos quadrados aumentou? Aumentou 3, né? Desse aqui, ó, dessa figura aqui, 3, da figura 2 para a figura 3, quantos quadradinhos aumentou? Agora, olha, observe aqui, era 4, já aumentou para 5, né? Então, observem que está aumentando sempre 2 unidades a mais, certo? Então, observem, ó, aqui nós temos uma unidade, aqui nós já vamos ter 3 unidades a mais, né? Mas, na verdade, está aumentando sempre 2, né? Uma, no caso, aqui abaixo e uma acima. Então, 2 aqui abaixo e 1 acima, sempre, né? Então, o resultado da figura de número 5, olha o que aconteceu. Aqui foi 1, aqui foi 3, aqui foi 5, certo? Aqui já foi 7. O próximo seria 9, né? 9. Depois, ele teria quanto? 7, né? 9 mais 7. Só para esclarecer a vocês. Vamos tentar fazer aqui para você rapidão. Deixa eu ver aqui. Dá para fazer? Dá. Vamos ver aqui. Beleza. Nós teríamos isso aqui, ó. Na base, nós teríamos. Só afastar um pouquinho para baixo, tá, gente? Opa, desfaço. Nós teríamos aqui, ó. Beleza, agora aqui fiz a caixa de texto, dá para fazer aqui. Deixa eu só refazer esse segmento aqui. Só quero a caixa de texto. Olha só, gente. Nós temos aqui, ó. Primeiramente, 3, 6, 7. Vai aumentar 2 unidades, né? Então, vai ficar 9, né? 9. Mais, aqui, ó, tem 3, 5. Vai aumentar 2 unidades, vai ser 7, certo? Aqui, 3 vai aumentar 2 unidades, vai ser 5.
Aqui um aumentado na unidade vai ser 3. E por último vai ser igual a 1, né? Mais um, na verdade. Mais um aqui, ó. Então, somando, vamos ter 9 mais 7 vai dar 16. 16 mais 5 dá 21. 21 mais 4 vai dar 25. Então, a figura 5 seria 25 quadradinhos. Certo? Então, está simples, né, gente? Está simples. Então, gente, observem aí com atenção a quantidade de quadradinhos que teria a próxima figura. Seria 25, certo? 25 quadradinhos. Mas, professor, não tem uma forma diferente de fazer? Tem. Quer ver? 1 ao quadrado é 1. 2 ao quadrado, 4. 3 ao quadrado, 9. 4 ao quadrado, 16. 5 ao quadrado, 25. Então, a resposta era 25 quadradinhos, tá bom? Boa essa atividade, né? Agora vamos para a próxima. Deixa eu apagar aqui. Vamos para a próxima atividade. Próxima atividade, beleza. Essa aqui, ó. Aritmética, álgebra e geometria, né? As três juntas. Aritmética trabalha com número, a álgebra são as letras e a geometria são as formas, né? As figuras. Então, a fórmula para essa sequência é n ao quadrado. Observe, um círculo. O 2 ao quadrado vai dar 4 círculos, 3 ao quadrado dá 9 círculos, 4 ao quadrado dá 16 círculos. Qual seria a quantidade de círculo para o valor de número 5? Qual é a sua resposta aí? Deixa eu só desfazer aqui. Qual é a sua resposta? Quantos círculos teria aqui? 5. N, se o n fosse igual a 5, qual é a quantidade de círculo que teria aqui? Quanto mesmo? Seria 25, né, gente? Seria 25. Então, correto quem respondeu 25 círculos, tá bom? Professor, mas se fosse 10? E agora, se fosse 10? Se fosse 10, qual era a quantidade de círculo que teria aqui? Se fosse 10, seria 100 círculo, porque 10 elevado ao quadrado é 100. Então, observe que isso também é uma sequência, né? Está aumentando aí, ó, sempre o número elevado ao quadrado, que é o n ao quadrado, tá bom? Vamos para o próximo tópico. Entenderam aí, gente? Tá? Tudo bem, né? Vamos para o próximo tópico, que é essa sequência. Aqui eu quero que nós preenchamos aqui essa sequência, tá bom? Vou passar aqui todas elas para vocês e aí nós vamos preencher essa sequência. Já vou dar um tempinho para você fazer aí a sua análise e nós vamos já corrigir, tá bom? Já conseguiu fazer aqui a primeira? Qual é o próximo número dessa sequência? 3, 6, quem vem depois é o número. Qual mesmo? Isso mesmo. É o número 9. Depois do 9, ó, 3, 6, 9, 12. Quem é o próximo número? Qual? É o número 15. Perfeito. E depois do 15 vem o 18. Depois do 18 vem quem mesmo? O número 21, né? Então, qual é a sequência aqui, professor? A sequência vai de 3 em 3, né? 3, 6, 9, 12, 15, 18 e 21. Qual seria o nosso próximo número? 24. E assim por diante, né? Lembrando que essa sequência aqui ela é finita, ela teve fim. Agora aqui, ó. 243, 81, pontinho, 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 13 aqui. Quero saber que número preenche essas lacunas aqui. Você já sabe? Tempo, tempo. Beleza! Aqui, ó, 243 dividido por 3 deu 81. 81 dividido por 3 vai dar 27. Correto quem respondeu 27. O 27 dividido por 3 vai dar 9. O 9 dividido por 3 vai dar 3, né? E 3 dividido por 3 vai dar 1. Então, essa aqui é a nossa sequência preenchida, tá bom, gente? E essa aqui, ó, qual é a regrinha aqui? A, B, C, D. Quem vem aqui? Vem o
E minúsculo, né? O E minúsculo. E aqui vem o F maiúsculo. Então, essa aí é a sequência dada para nós, né, resolvermos. Tá bom, gente? Beleza. Vamos agora para a nossa atividade, para você fazer aí na sua casa, tá bom? Vamos lá para a atividade para você fazer na sua casa, no livro didático. Agenda de hoje, livro didático, questões de 1 a 8, página 3 a 16. Você vai fazer aí as questões de 1 a 8 da página 3 a 16 e enviar para o professor Euler, tá bom? Estarei no aguardo. Na nossa próxima aula, vamos dar continuidade nos nossos estudos. Um grande abraço, fiquem todos com Deus e até o próximo encontro. Tchau, tchau, turma!